Tristes por quem chorará. Ai, os meus choram pelos tios. Ai, pelos tios. Ok, Gracie's gonna finish. Vai acabar a sua parte. Ela quis. Tem estado a ver se aprende qualquer coisa fora do folclore. Isto foi a canção que ela ouviu e quis aprender. Ela não tido de grandes tempos para ensaiar, porque ela está metida em mil e uma coisa, mas ela vai cantar a canção do mar e acabar a sua vida.
avós, mas eu acho que ela quer me jeito assim.